chegava uma visita na casa de gente, a esposa e as filhas lá pro fundo do terreno. Não podia botar a cara se o chefe da casa, que era meu pai, não chamasse, né? Aí vem esse homem viajando, né? Meu pai não dava conhecimento dele quem era. Ele arriou o cavalo na frente da casa e virou assim: eu tô querendo um copo d'água. Meu pai foi e falou comigo: ô, Armelinda, até o nome é bonito, Armelinda, meu nome era lindo. Você traz água pro moço. Só que antes de meu pai chamar, as casas antigamente botavam a vara e embarriava, que era chamava casa de taipe, né? Taipe que fala? Primeiro botava a vara, né? Casa de chimento. Depois você fazia. E aí, moço, é assunto, e dá tosse. Eu já tinha espiado Manelo do buraco e eu gostei de Manelo. Quando meus olhos panhou de Manelo, os olhos de Manelo panhou de mim lá no buraco, Manelo suntou eu lá no buraco da Murinhanha, que a Murinhanha fez o buraco. E eu logo botei os olhos assim, bonito, azulado. É, bonito. Aí Manelo bateu o olho e passou. Aí, quando meu pai pediu água, ele falou: ô, Armelinda, você vem trazer água. Eu fiquei acanhado porque eu já tinha gostado de Manelo. Aí ele virou pra minha irmã. Minha irmã Dominga. Ô, Dominga, você vem trazer água aqui pro moço. Aí Dominga pegou e foi levar água. Quando Dominga deu água, ele bateu água no nosso peito e falou assim com meu pai: o senhor me perdoa a minha ousadia, mas eu não gostei, não foi dessa, não. Eu gostei de uma que botou um zóio naquele buraco, que era eu, Armelinda. Aí nisso ele falou: eu quero casar aquela. Aí, moço, Eu gostei dele, mas eu não queria ainda casar, porque eu ainda tinha muito forró para ir. Você era um forró, mano? Naquele tempo tinha uns reis, tinha reis, né? Que cantava reis, tinha reis, aquele reis, aí nós dançávamos ali a dança do reis. Ali, foi aí que engasgou o ticho. Mas eu era assim, sabe, compadre? Eu era novinha. Aí ele foi e me casou com ela. Aí então assim, eu gostava, mas não queria o casório. Mas para não desobedecer meus pais, hoje eu fico indignada que o senhor não obedece os pais. E antigamente nós fazíamos... Pera, deixa com o Mário terminar, moço. Aí escuta. Que ela agora embalou. Aí depois eu embalei, compadre, eu tô na ladeira. Assim, quando eu pegar subindo, você... Eu tô na ladeira, na hora que eu pegar subindo, você... Tá doido, né? Daquela hora, aí, eu peguei no embalo. Na hora que ela foi subir a ladeira, o motor para, o senhor dá sequência. Tá. Aí, compadre, o que é que tá sucedendo? Ele foi e falou: o senhor não tá conhecendo eu? E falou o nome do pai dele. Na hora que ele falou o nome do pai dele, meu pai deu os conhecimentos dele. Aí falou: seu pai é amigo meu, só não conheceu assim. Aí nós casamos. Cala a boca, churrisco! Agora eu já peguei na ladeira, compadre, pedi as forças. Pode contar o carro. Eu tava falando assim, compadre, que naquela época, né? Mas foi comido mesmo. É, hã? Foi. Ei, naquela época, compadre, os casamentos, né? Os casamentos antigos, tinha aquele respeito, né, compadre? Que o tinha o quê? O respeito. Ah, pensei que era pegar nos peitos. Digo, é desgraça, velho. Que o cara, ele era de uma mulher só, né? E a mulher era só dele. Não era assim, naquela época? Era. Eu lembro que era de jeito. Agora os caras deu sorte, entendeu, Manelo? Manelo? Manelo, compadre, Manelo foi um cara. Ó, deixa eu contar, ó, compadre, a diferença das moças de hoje para as moças de antigamente. Eu tenho uma irmã que chama Palmira. Ué? Né? Chama Palmira, minha irmã. Escuta, ela é a irmã mais velha de tudo, de nós é ela. Depois de Dominga. É, depois de Dominga. Dominga é assim, mais velha. Eu conheço elas tudinho, pai. Aí escuta, Palmira, eu mais Palmira. Mãe mandou nós ir na rua comprar a farinha, né? Nós. Na hora que nós voltamos. O povo jogava lixo. Eu não falei aqui, nada ainda. Não tinha coleta, né, compadre? Aí tinha um monturo, todo mundo jogava seu lixo lá. Nós nunca tinha calçado um sapato arriado. Você sabe o que é sapato arriado, compadre? O que é sapato arriado, mano? Ele tá nos pés. Sapato arriado é assim, igual do compadre, todo fechado. É a botina. Nós mandava fazer, era aquela sandainha precatinha de couro, chamava, né? De couro? De couro, compadre, de couro. Aí, moço, nós achamos esse sapato lá. O sapato tava com bico, igual bico de sapato de palhaço. É, agora, ó. Ele tava parecendo menina norva, de garupa de motoca, ele tava com o bico assim, empinado pra riba, né? Aí Palmira virou assim: corre, Armelinda, vamos pegar pra nós. Aí nós ganhamos, numa alegria, compadre.
Aí ela falou assim, eu falei, vai ser de quê? Ela vai ser de nós duas. Só que nela ficava bom no pé, com o padre em mim, ficava meio frouxo. Mas ela era muito boazinha. Era não, ela é boazinha. Aí ela morreu não? Mais eu. Aí nós chegamos naquela alegria, botei uma farinha lá. Aí mãe, depois que nós acabou o serviço, nós ajudava a mãe, né? Aí mãe virou bem assim, agora? Vocês vai brincar. Eu falei, agora, Palmeira, nós vai botar o trem para desmanchar o bico do sapato. Porque os molhou e ficou assim, ó. Feito um assim, ladeira. Né? É. Aí nós botamos... Aqui pano, é para brincar de bicicleta. Moemos assim com o padre do Mi, o pano assim, botamos o midê do pano molhado, botamos ele lá e botamos uma pedra de riba. Botamos uma pedra aqui, outra pedra ali. Nossa, na hora que esse trem secou, ficou bonito demais, viu, compadre? Meu pai gostava de juntar sebo. E aí, no, que mãe passava no fundo das panelas para nem carvoar, né? Aí nós pegamos esse sebo, compadre. Pegamos o carvão da panela junto com o sebo e demos uma lustrada, o bicho ficou bonito. Aí eu falei com falei, irmã, Palmira, vamos pegar a candeia, que nós já tava de escurícia. Eu falei, nós vai usar ele agora de noite. Aí eu caçava, Palmira caçava e nós saía com a candeia, olha no rastro. Ô, compadre, o rastro era lindo demais, viu, compadre? Era? O rastro, a cor mais linda. Aí eu ia pisando assim, deixa eu mostrar o processo. Eu ia bem assim, pisando assim, né? Aí eu falava assim, vem, Palmira, olhando como é que tá. Tá bonito, Palmira. Aí Palmira virava assim, ô, Armelinda, tá lindo demais. Aí depois eu pegava a candeia, né? Pegava a candeia. Aí eu falava assim, vai lá, Palmira, agora é o ser. Aí Palmira ia assim, ó, na terra, né? É bonita, né, pai? Assim. Bonito andar dela. Aí depois é sexo. Ela falava assim, e aí, minha linda, como é que tá meu rastro de sapato? Aí eu virava, ê, Palmira, mas o rastro seu tá lindo demais. Mostra, mas eu vou falar pra vocês. Ô, compadre. Nós advertia, viu, compadre? Você vai hoje eu vejo aqui Jorema, comprei um sapato, Jorema disse que era um sapato que é assim, ah, luz. Onde você já viu? Embalou. Onde o senhor já viu o sapato com acender luz, compadre? Oh, ela embalou. Aí eu lembrei desse caso, eu falei, o sapato de Jurema acende as luzes. Aqui é bom, compadre? Eu falei, se fosse aqui, naquele tempo... Deixa eu cortar a senhora aqui, aqui era é bom. Era bom, que na hora aqui que a gente é bom, fosse, eu não precisava do candeeiro. Já ia alumiando, né, compadre? O que é que o senhor acha? É isso mesmo, compadre, tá certinho. E aí, compadre, você... Compadre, nós falamos, como é que falando aqui de... Da irmã dela. E seus irmãos, de por onde, compadre? A minha? Seus irmãos. É tudo no cabaré. Você tem três irmãos, compadre? Três irmãs. Você já assuntou aqui com o padre na fala da família dele? Eu pensei que era irmão. Sempre pensei que você tinha um irmão. Uma trabalha no cabaré de no Rio não, de Conquista. Outro cabaré do mar. Eu tinha foi ideia, aí, começou de novo. Se na raiva. Desliga ela aí, deixa eu falar pro senhor. Se na raiva não arrumar nada, eu vou lá na sua irmã. Talvez ela arrumar vai espantar todo mundo. Não, ela vai trabalhar no cabaré também? Vai espantar. Não, eu vou arrumar um lá, que diz que lá fica assim, né? Vai espantar todo mundo. Não, lá não é, ei, lá não é o cemitério, não. É, comadre. Agora você fala um negócio. Comadre falando aqui, moço, eu lembrei aqui do tempo de menino, né? A corona. Ei, o tempo de menino, vira essa boca pra lá, compadre. E a Shelly, que ela tosse com o preto dela. O tempo de menino, né? Eu tenho um irmão lá, que eu sou o mais novo. Né? E meus outros. Ele nasceu depois de eu. Meus irmãos. Não foi, compadre? Foi. Ele é mais novo e tá engrugido, não quer nem conhecer o mais velho. Assunto, compadre. Ele nasceu depois de eu. Não aí, foi, compadre? Foi. Aí, os meus irmãos, né, mais velho que eu e tal. E. Meu irmão que era mais velho que eu. Uma vez eu estava lá brincando no terreiro, correndo no terreiro, lá o vizinho. E aí nós brincando na brincadeira, aquelas brincadeiras sem graça. Se esconder. Não, compadre, não quis esconder isso aí, compadre. Ele achou que as brincadeiras eram nossas. É, deixa ela. E aí, compadre, tinha lá o negócio lá, aí um rumando pedra no outro. Assunto é pra você ver. E manhã tinha ido na cidade, que ela foi fazer feira. Na época, né, ia fazer feira no negócio. E aí ela foi fazer feira. Eu fiquei lá e... Fica aí. E nós, ó, brincando aquelas brincadeiras. Que na época era polícia ladrão. Poxa. Era. Que aí eu corria, arrumava pedra no outro. Você não chega chamando polícia de ladrão. Não, moço, era o nome da brincadeira, compadre. Oi! O nome da brincadeira é polícia ladrão. Ah. A grande escrota é surdo. É surdo.
Aí, comadre, nós rimos. Sujo não, eu tomei banho. E joga pedra pra lá, joga pedra pra cá. Olha a cabeça com nada. E aí, o que aconteceu? O vizinho acertou numa pedrada na minha cabeça. Mas e agora essa pedra, me pegar a pedrada aqui, eu tenho a marca até hoje aqui, comadre, na testa aqui. Porque a minha testa é grande, né? A minha testa é grande demais. Não, não é muito não. E aí, me acertou, comadre. Ei, assunto, presta atenção na cara. Acerta e aí, todo agora, dia. Me acertou, comadre. Pum, e agora o sangue desceu. E o sangue desceu. Ué, mas se furou a testa, o que que saísse era água, era... Mas eu falo assim, quem desceu o sangueiro? E aí, agora esse sangueiro, eu corri pra casa chorando. Corri pra casa. Não é mole, né, comadre? E naquela época, manhã tinha saído, só ficou meu irmão mais velho. Meu irmão, nós brigávamos direto, mano. Só que como era o mais novo, a velha passava a mão na minha cabeça. Falava, não, eu cacetava ele lá pra cá. Aí falou, vou me vingar desse lazarento até hoje. Ele foi lá, compadre, assunto o que que ele fez? Pegou uma toalha branquinha de manhã. Pensa aí, compadre. A toalha branquinha, vinha aquela... Falou, vem aqui que eu vou secar o sangue e secou. Deu certinho pra você. Ei, secou o sangue, comadre. Meu Deus. Na toalha. Incriminou o senhor. Meu Deus, comadre. Comadre, ficou igual aquele tapete da senhora ali. Maria concebida, compadre. Ficou. E aí agora, negócio, negócio. Aí falou, naquela época não tinha, né? É. Aí foi cortou. Que meu irmão. A senhora tá com a tremedeira, comadre? Meu irmão é inteligente. Foi lá no quintal, lá no terreiro. Compadre. Foi lá no terreiro, cortou uma babosa. Olha, ele tá ali. Cortou, vai, chega aí, cortou ele. Vai. E botou a babosa ali e parou de sangrar, né? Aí daqui a pouco chega a manhinha lá da com as negócios, com a sacola. A velha vinha assim com a sacola. Aí, não vai não. Comadre, olha que meu irmão gritou, corre, mãe, que fudense. Eita, Fudense tá aqui com a testa quebrada. A velha soltou essa sacola no chão, comadre. Mas soltou essa carreira. E foi e pegou um tição, comadre, pra dentro de casa. E quebrou os ovos tudo. Cadê Fudense? Cadê Fudense? Não, não comprava os ovos naquela época, não. Ah, não era uma seja de ovo, não? Não, nós tínhamos galinha lá demais. Lá. Eu tô seguindo os ouvidos. Ei. Tá. Aí falou, e que foi? Cadê Fudense? Cadê Fudense? E eu lá com um treco na como é que fala? A babosa aqui, né? Na testa. E aí agora meu irmão foi e pegou, compadre, a toalha branquinha. Que branquinha não, já tava vermelha de sangue. Branca não, vermelha. Vermelha de sangue. E deu. Aqui, mãe, olha a senhora veio. Moço. Comadre. E naquela época não tinha esse negócio não, compadre. Naquela época era bruto o trem. Era? Se tu aprontasse, a velha quebrava no pau, essa velha mentou atravessando. Rapaz. E cartou uma espada de São Jorge, comadre. E desceu no meu lombo. Meu Deus. Eu não sei o que doía mais, compadre. Se era só uma pedada na cabeça ou se era... Uma espada de São Jorge. Agora sofreu eu. Não diga que eu quebrei isso aqui, a perna. Você quebrou a perna? Foi. Aqui. Fazendo presepada, não? Não. Jogando bola. É presepada. Não, jogando. Presepada é uma coisa. É presepada, que você é perna de pau. Você não é. Aí, moço. O homem lá, o de branco que cola, como é o nome dele? O quê? O doutor dos ossos. O veterinário. É veterinário. É o doutor que cuida dos ossos. É, não. É encanador. É encanador. Que cola. É encanador. Aí, moço, tava meio escuro. Ele veio colar o pé pra frente e colou pra trás. Escuta. E já é da cor do curupira. Aí. Escuta. Aí, moço. E era uma confusão pra ir na rua quando colou, moço. Ficou bom. Vou dar um passo pra frente, o outro. Minha nossa senhora. Esse que vale é brasileiro, viu? Foi mesmo, pai. O pé ficou um pra lá, outro pra cá, assim, pai. Foi, mano. Aí eu dava um passo pra frente, o outro que vinha pra trás. Aí agora, pronto. Era o dia todinho, eu ia fazer o canto maior. Aí quando foram olhar, moço, o pé tava trocado. Você falando isso aí, compadre? Eu lembrei do meu sobrinho. Escuta, deixa eu falar, não, moço. Não, você terminou com o meu sobrinho. Falando com o Marinho embala aí. Eu pensei que você já tinha aí, embalado. Não, moço, deixa eu consertar o pé logo. Conserta o pé. Pai falou, ô menino. É o quê? O pai falou, ô menino. Vem cá.
Aí eu fui, todo desconfiado. Mas pra mim ainda é um trabalho da gota. Eu vim pra cá, o outro queria correr com medo do velho. Aí fica um pra lá e pra cá. Aí. Escuta agora, escuta. Que diabo foi isso? Aí. Foi o vento passou. Olha. Aí o velho. Ô, Juvenal. Ele disse, ô, vem cá. Ele falava assim, brabo, tua perna, pernambucano. Aí já vai, pai. Já vai não, vem logo, moleque. Por que que sua mãe você ir na rua, você fica pra lá e pra cá, aqui numa galinha choca? E não vai. Não sabe se vai, não sabe se fica, não vem pra trás, não vem pra frente. Diabo é isso? Ei, pai, o negócio aqui tá errado. Três meninos aí pegaram igual um jarro. Tô certo. Quando o velho eu. Hã? Pegaram pelas outras. Não, mano, foi no fundo da casa. Foi? Ah, meus irmãos. Aí, moço, levaram lá no doutor Peu. Doutor Peu? Doutor Peu é encanador? É, faz tudo, é doutor. Ele e o doutor Ban lá em Conquista. Aí, moço, cheguei aí, quando levaram, tava um pé pra lá, outro pé pra cá. Colaram errado. Mas, moço, se pra quebrar esse pé de novo. Quebrou de novo? Pai, quem quebrou com a mão de pilão? Foi não. Mas, minha nossa, não acertada, não, mas. Foi não, moço. Chegou a dar um calafrio. Imagina aí, compadre. O padre deve ter doído com o padre. Presta atenção, moço. O negócio, como é que foi? Ele disse esse negócio tá errado. Na canela aí, filho da peste. Aí pegou minha canela, moço. O velho era 150 quilos, 2 metros de altura. Tá vendo, Maria? Eu passei no antigo e eu ia correr como? Com era o incrível era Hulk, aquele homem velho. Como é que eu ia correr? Com um pé pra frente, outro pra trás. Não corria, não. Aí, moço, pegou a mão de pilão. Eu vou quebrar pro homem ajeitar de novo, que tá errado. Não, lá quebra, não. É aqui. Sem anestesia. Já vai não. Cair, já vai. Pão! O tutano voou. Já caiu dentro do feijão farofado. Olha, moço, sem brincadeira, uma lapa de osso voou pra fora assim. Moço, mas ficou feio, viu? É mesmo. Ô, velho, escuta. Aí leva lá no veterinário. Olha no veterinário. Ué? Aí correram comigo, botaram numa carroça. Tinha que ser no encanador. Botaram numa pedra, na carroça não, na carriola. E a carriola tinha um pneu meio quadrado, que era de pau. E, tum, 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 tum. E cada pulo daquele era um ai que eu dava. Ai, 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 ai. Até chegou lá, aí colaram. Você sofreu nessa presença? Moço, eu sofri, moço, eu sofri. Mas colaram errado, de novo. Ué, ei, pai, ei, tá, ei. Tá, deixa eu usar aqui. Pode contar do seu sobrinho. Tá igual meu sobrinho, pai. Sobrinho meu, um moleque é traquinho demais. Esses dias, você acredita que ele quebrou o braço? O quê? Quebrou o braço. E aí, ele é tão desprezado. Sabe aqueles meninos pra frente, pai? Que conversa demais? Que nem aí, uma pessoa que eu conheço. Então. Aí, compadre. Ele é ladinho. Aí que ele conta. Eu conheço uma pessoa que conversa demais. Sim, aí a hora que ele quebrou o braço, a mãe dele já logo deu um couro nele. Um coice? Um couro. Fala aí com ela. Um couro, deu uma cacetada nela que era pra poder anestesiar. Deu logo um couro nele que naquele era um negócio. E aí agora falou, a hora que tu chegar lá no doutor, tu não vai falar nada. Contou a língua. Falou não, falou pra não falar nada. E se falasse ele ia apanhar de novo. Ô, compadre, você sabe rezar? Um pouquinho. Aí depois que o senhor rezar aqui pra mim, depois, o senhor pega uma bicha daquela. Eu faço. Eu tô com uma dor aqui, comadre, ó. Ei. Na drobadiza. Ei, compadre, aí. Deixa eu continuar, cara. Aí falou com ele. Ó, você não vai conversar nada lá com o doutor. Aí falou, tá bom, não vai. Aí chegou lá, o médico foi, chegou lá e engessou o braço dele, o braço direito dele. E aí ele saiu de lá da sala e tal, aí. Na hora que a mãe dele chegou, que a mãe dele olhou. Ele com o outro braço quebrado. Ué? Falei, mas menino desgramado, você não viu que o médico engessou o braço errado, não? Mou. Aí falou, mãe, a senhora falou que não era pra mim falar nada. Eu fiquei quieto. Dá pra você o um negócio dá certo. Agora outro caso. Aqui, ó. Quebrou o braço. Esse é pequeno. Isso aí é porque o doutor é boy. Imagina se o doutor se fosse um. Eu acho que foi o doutor bom. Deixa eu falar aqui. Deixa eu falar um negócio. Vai em conquista, doutor bom. O camarada, moço, viu o cara com o braço só. Trabalhando. Trabalhando, cabaletado, pegando caixa de tomate, tá ganhando dinheiro, correndo, mas moço. Um braço só, pai. Sim. Eu tô com esse.
O compadre Reginaldo botou quebra, entendeu? Que ele fala tanto de minha pele. Aí, outro feio do mundo. Olha. Por isso que eu tô com aí, depois eu rezar a minha, eu enrolo nela também. Eu vou rezar nela, pode deixar que eu rezo. Você reza aí. Aí é que botou o olho ruim, como é que aí você vai tirar? Ai, tá difícil. Escuta, cara. Conta logo, troca. Eu quero falar do meu namoro. Você tá. Mas bem... vocês não deixam eu falar, como é que eu vou falar? Conta logo, não interrompa. Aí, moço. Aí, moço. Ele tá trabalhando e tal, com um braço só, e o outro olhou e disse, rapaz, o negócio é errado. Eu vou cortar meus braços. Oxe, que conversa foi, pai? Vou. Aí pegou o facão, mas o serviço feio. Pegou o facão, moço, aí fez assim, ó, com o facão moladinho, feio. Chulé. Aí, não, aí parou. Ah, parou? Eu disse, mas vem cá. Se eu cortar esse, como é que esse vai cortar esse? Ele ia cortar os dois? Os dois. Ele disse, é, um trabalha com o braço, outro trabalha sem os dois. Aí disse, se eu cortar esse, esse tu vai cortar esse. Vou botar na linha do trem. É, porque aí o trem passar, cortar logo os dois, né? Quando o trem vem passando, eu não quero nem rir. Aí não cortou nada. Mas não tem jeito, vou morrer o braço de novo. De novo? É. Sim, fala aí do seu. Como é o seu? E eu falei assim, aqui é Jorema. Mas é pequeno, mas... não falo muito não. Jorema mais Justino.